Sua pergunta ao tarô não adivinha, tá? O tarô orienta. Ô, Tatal, vamos ver aqui se vende herança, se não vende herança. Ô, amigo, vende essa herança, lógico. Imagina, vende a herança, limpa o seu nome, pague suas contas, fique em paz com a sua consciência. Compre seu carrinho usado e aí a sua vida vai começar a prosperar. Pode ter certeza disso. As coisas vão começar a melhorar para você, tá bom? Boa sorte para você. Um beijo grande. Fique com Deus. Tudo de bom. Tchau, tchau. Muito bem. lilaorienta@bol.com.br. Fica à vontade. Lila, super beijo para você. Obrigado, viu? Um beijo para Lila, muito querida. Vamos direto pro Ligue Band? Vamos lá, tem gravado. Vamos lá. Doutora, eu gostaria de saber como seria possível a gente participar para a pessoa que tem halitose, que ela realmente está com esse hálito. Se isso daí é falta de ética, se existe um meio mais, pelo menos, menos invasivo de comunicar a pessoa. Muito obrigada. Meu nome é Maria Helena, muito aqui boa, do Parque Industrial. Maria Helena, um beijo, viu? Muito obrigado, excelente beijo para você. Obrigada pela lembrança, viu, Maria Helena, porque é até um assunto bem interessante da gente colocar. Nós fizemos uma pesquisa na Associação Brasileira de Halitose entre os pacientes que frequentam as clínicas, ou seja, os pacientes que procuraram tratamento. A pergunta é, você gostaria de ter sido avisado antes? Porque tem gente que sofre de halitose há 30, 40 anos, a vida inteira. Tem gente que sofre de halitose e diz que sofre há um mês, dois meses. Então, você gostaria ou não de ter sido avisado? 98% das pessoas responderam que gostariam de ser avisados. Exatamente. Então, nós temos um serviço, eu tenho esse serviço no meu site, na minha clínica, que é o SOS Hálito Bom. Então, através desse serviço, você pode, você entra no site da clínica, tem um link, chama SOS Hálito Bom. Através dessa mensagem, você vai mandar uma mensagem, você fornece o endereço eletrônico da pessoa e nós vamos entrar em contato com essa pessoa de uma forma bem delicada. Tem lá uma cópia da carta para você ler, para você ver como que é essa carta, uma carta bem delicada, onde a gente vai dizer que uma pessoa do seu convívio nos informou que eventualmente você tem o hálito alterado. Super então, se você se encaixa nesse padrão, então a gente passa um perfil do portador de halitose, se você tem esse padrão, se por acaso isso se tratar de uma brincadeira, então a gente pede desculpas, porque essa possibilidade também existe, porque a gente maldosa tem de monte, mas de qualquer forma o serviço é muito mais benéfico do que o contrário. E daqui a pouquinho a gente quer saber mais desse serviço, se bem que a gente já aderiu, mas a gente vai para a segunda paradinha do Falando Nisso, daqui a pouco a gente está de volta. Preço pequenininho igual a do Arnaldo da Seiko. Funciona, não? Se você quer regular seu apetite, tome MagriLife Redux. MagriLife Redux contém espirulina, que age no estômago, regulando seu apetite e auxiliando na redução de peso. MagriLife Redux custa menos do que você imagina. Conheça todos os produtos da linha MagriLife Slim, em cápsulas, chás e shakes, para você emagrecer. Compre MagriLife na Droga 15. Aniversário O Lojão Magazine! Preparamos uma grande festa com muitas ofertas para você! A cada R$20 em compras, você ganha um cupom para concorrer ao carro dos seus sonhos! Um lindo sedã quatro portas com motor flex e na cor prata, como você sempre sonhou! Promoção! O carro dos seus sonhos, O Lojão Magazine! Você aproveita as ofertas do aniversário do Lojão Magazine e ainda pode ganhar um carro de presente! Participe! Está na hora de você realizar seus sonhos! Aniversário O Lojão Magazine! Cada um, qualidade de vida de um jeito. Para os meus pais, eu morar muito bem. Ter comodidade, segurança, tranquilidade e facilidade na hora de pagar. E pra mim é brincar, brincar e brincar. Corta! Mas precisa seguir o roteiro. Não é mais isso que é qualidade de vida pra mim.
Terras do Vale. Sua família merece. Se você quer emagrecer, tome MagriLife Slim. Ele auxilia na redução de peso. MagriLife Slim contém quitosano e fibras que ajudam na absorção e eliminação da gordura. Com MagriLife Slim, você fica mais bonita e saudável. MagriLife Slim custa menos do que você imagina. Conheça todos os produtos da linha MagriLife Slim em cápsulas, chás e shakes para você emagrecer. Compre MagriLife na Droga 15. Preço pequenininho, igual a do Arnaldo da Seiko. Funciona, não? Falando nisso, está de volta, mas antes de a gente voltar ao nosso bate-papo sobre a halitose, o mau hálito, vou dar uma dica para você muito bacana. Dica MagriLife. Você quer manter a forma? Tome MagriLife Slim para o verão. Os produtos MagriLife são encontrados em cápsulas ou chás e custam menos do que você pensa. Olha só. Se você quer emagrecer, tome MagriLife Slim. Ele auxilia na redução de peso. MagriLife Slim contém quitosano e fibras que ajudam na absorção e eliminação da gordura. Com MagriLife Slim, você fica mais bonita e saudável. MagriLife Slim custa menos do que você imagina. Conheça todos os produtos da linha MagriLife Slim em cápsulas, chás e shakes para você emagrecer. Compre MagriLife na Droga 15. Você encontra toda a linha MagriLife na rede Droga 15 mais perto de você ou então no telefone 0800 723 0077. MagriLife faz bem, emagrece, mantém a forma e dá mais saúde. A gente volta a falar agora sobre a halitose, o mau hálito, direto com Ligue Band. Tem uma pergunta gravada. Dente estragado com cárie ou gingivite dá mau hálito? As cáries frequentes podem dar um mau hálito? Olha, todo processo que favorece a atividade bacteriana pode sim gerar halitose. Agora, para uma cárie chegar ao ponto de exalar um odor muito carregado, tem que estar numa situação muito grave, muito grave. Não é comum nos dias de hoje, né? É. Antes até você via, né, as pessoas com o dente todo estragado, comida metade. Hoje já não também tem uma questão até de processo agudo e processo crônico, que as cáries, quando elas vão, as lesões de cárie, com o passar do tempo, entra num processo como se fosse, houvesse uma batalha entre as nossas células de defesa e as bactérias que estão ali atacando. Eu não sei se vocês já tiveram oportunidade de ver isso, mas o dente fica preto, fica escuro. Entendi. Aquilo é a consequência de uma batalha. E aquele endurecimento, muitas vezes já é uma reação dental, já não é mais uma lesão de cárie ativa. Então, é muito difícil exalar um cheiro provindo dali. Agora, você perguntou da gengivite. A gengivite, por depósito de matéria orgânica, era aquilo que a gente estava falando da dificuldade de higienização. Então, tem muita gente que pensa que sabe escovar o dente, né? Então, escova, até escova mesmo. Você vê o dente, às vezes, até está desgastado, mas não usa fio dental. Ou usa o fio dental de forma incorreta. Então, isso pode gerar gengivite, uma atividade bacteriana. Mas, para gerar halitose, é preciso que haja uma atividade muito intensa. Por isso é importante a informação, isso que a gente está fazendo no Falando Nisso. Isso. Mas agora é hora de dar mais prêmio para você de casa, a hora do jogo. A doutora Marinês quer brincar. É, né? É. Não. Doutora, daqui a pouquinho sapo, a gente... Não. O sapo não. Ó, se fosse de desenhar, eu viria aqui. Desenhar, essa camisa não saiu ainda. Pô. Vamos dar hoje? Vamos lá. Vamos mandar ela para quem está agora na linha com a gente. Fácil. Quem está falando? É a Andréia. Ô, Andréia, escolhe para a gente. Eu vou saber de onde é. De onde é, Andréia? Telespark. Oi? Telespark. É do Telespark, aqui de São José, né, Andréia? Muito bem. André, escolhe pra gente uma cor pra você ganhar essa linda camisa do Sevilha. Verde. Verde. Pronto, ela é palmeirense, mas vai ganhar na camisa do Sevilha. Você gostou, mas essa camisa é tão linda, eu tenho certeza que acertei. Ela vai querer. Acertei. Pedro Mariano, aqui Serginho. Atenção. Adivinha quem é? Fácil. Ou seja, uma pessoinha aí pra você adivinhar, André. 30 segundinhos, tem três perguntinhas.